Hoje vai rolar o circuito de moda do Boulevard Shopping. Olha a Mayara e o Lucas, que lindos. Ei, Mada, tudo bem? Ai, que vergonha. Olha o Edu. Oi, Edu. Oi, tudo bom? É pro vlog. Cadê a Pique? Ela falou que já tava, já tinha chegado. Pique, você veio de zebrinha. Você gosta toda de animal zebrinha. Print? I love you. E aí, cadê o Michel? Olha só, vamos fazer uma selfie com o Hit, tá? Tem que ficar paradinho. Sem ficar? É, não pode fazer nada, nem respirar. Olha, toda poderosa do evento, Vanessa Lippelt. Ai, meu Deus. E aí, tudo pronto pra começar? Graças a Deus, tudo lindo. Vai arrasar esses modelos. A Fiorella chegar aqui pra lá. Olha, a Fiorella Matheus chegou. E a equipe de segurança fazendo foto com ela. Linda, uma fofa. Olha, o time de modelos com a Fiorella ali no meio. Tá pra começar o desfile. Eu fiz, olha meu favorito, Lucas Presley. Tá de nerd hoje, Harry Potter. Olha, eu achei a Mayara, que tá no convite do evento. Pode me enorme, sei lá. Vou fazer uma Insta moda, super famosa nas redes sociais, né, Mayara? Olha, meu amigo Lucas Borges. Dando pra dar do evento, né? Você é muito chique, amigo. Olha, adorei. Tô subindo agora. Vai estar na passada daqui a pouco, né? Olha, esse é meu amigo Neto. Ele tava trabalhando, fez a maquiagem pro cabelo das meninas. Cabelo. Não, cabelo. A gente vai começar e o backstage é muito longe da passarela. Tô correndo aqui pra dar tempo de chegar. Espero que meu lugar esteja guardado. Muito olha hoje, a Fiorella linda, boas-vindas pro evento. Vão desfilar looks incríveis aqui que vão inspirar todo mundo. Muito obrigada pela presença de vocês. Olha o Lucas, lindo, loiro. Ao som de Ariana Grande. Cadê a Leona? Olha a Fiorella indo embora. Eita, peraí, melhor. Arrasou! Ainda bem que a Pique me cutucou, quase que eu perco isso. Verano! Olha! Verano! Pra você, Pique, usar em Miami. Olha a tatuagem, dá um zoom na tatuagem. Como é que faz? Que é isso? Eu amo Justin Bieber, mano. Olha o Lucas faz todos os desfiles, ele comanda Brasília, meu amigo. Vira aqui pro Snap, amigo. Outro Lucas, Lucas Borges. Te adoro também, amigo. Se arrasa. Que linda. Olha o boy do bigodinho. Barriga tanquinho. Seu amigo, Piquenéia. Como ele é alto, Piquenéia. Tirou bem colorido. Tem que escolher o look dele, amigo. Claro. Olha a fila do desfile coletivo. Várias marcas aqui do Shopping Boulevard. Eu adorei esse boy Ken. Ele é muito azul o olho dele, Mada. Ah, não é foto. Vamos levar ele pra VIP? Agora. Olha ali. Ah, esse é meu favorito. Olha a cidade de cabelo novo. Olá, olha, amei. Fiz novas luzes. Fabulosa. Você ficou linda, amiga. Amei, só a gente encontrou a China fazendo compras. Ó, chinelinho, verão. De verão. Adorei. Amei a baianinha dela. Que...